Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó.
A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas,
de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos.
O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre.
não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio.
Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados.
Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão.
É Ele quem enche sua vida de coisas boas. De modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas. De modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas. De modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos.
O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre.
não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio.
Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados.
lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão.
É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém. Bendiga o Senhor a minha alma. Bendiga todo o meu ser o seu santo nome. Bendiga o Senhor a minha alma, e não se esqueça de nenhuma de suas bênçãos. É Ele quem perdoa todos os seus pecados e cura todas as suas doenças. É Ele quem resgata a sua vida da cova e o coroa de bondade e compaixão. É Ele quem enche sua vida de coisas boas, de modo que sua juventude se renova como a da águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus caminhos a Moisés e seus feitos ao povo de Israel. O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não nos acusa o tempo todo, nem permanece irado para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas culpas. Pois quanto o céu se eleva acima da terra, assim é grande o seu amor para os que o temem. Quanto o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão de seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do ser humano é semelhante à relva. Ele floresce como a flor do campo. Quando o vento passa, ela desaparece, e ninguém mais se lembra do seu lugar. Mas o amor leal do Senhor, o seu amor eterno está com os que o temem, e a sua justiça com os filhos dos que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus, e como rei domina sobre tudo o que existe. Bendigam o Senhor vocês, seus anjos poderosos, que obedecem à sua palavra. Bendigam o Senhor todos os seus exércitos, os seus servos que cumprem a sua vontade. Bendigam o Senhor todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Bendiga o Senhor a minha alma. Amém.